modo avião. Já convidei a gostosa pra cena do Maranhão. Na guitarra de hoje, são tudo preparado. DM vai tocando, tá batendo. Hoje eu tô de folga, liguei modo avião. Já convidei a gostosa pra cena do Maranhão. Essa guitarra de hoje, são tudo preparado. DM vai tocando, só senta pra tomar. Para quem vivia falando, ela está aqui.